Ainda não sei, quero muito, quero ir em todos os shows, todos, sem exceção. Mas ainda não recebeu nada. Normalmente a gente recebe na semana, se a gente vai. Mas com certeza o show vai ser demais. Né? A EW tá destruindo. Na verdade foram outras coisas. Não, se tem algo que eu aprendi é que tem muita coisa que eu não devo fazer. Quanto menos eu fizer, melhor. Então as coisas que eu fazia no Brasil, eu fazia tudo errado. Então aqui é outro papo. Aprendi, aprendendo direito agora. Não tem essa de se identificar, cara. Luta livre você cria personagem. Não tem essa de, ai, eu não sou Rio nem Face. O meu personagem é o personagem Rio. Eu sou ruim, eu sou o vilão. E é isso aí. Se ficar, ai, não sou bom nem ruim, tá fazendo errado. Eu gosto muito de luta dos anos 70 e 80. Tem uma que não sai da minha cabeça que é Jack Briscoe contra Roddy Piper. Eu acho animal, muito, muito boa. Simplona, mas demais. Direto, muito boa. Mindê, papai! Gosto. Não vou dizer que não faria, mas não gosto, não aprovo, não acho que tem fundamento. Por isso que tem categoria em tudo quanto é esporte. Pra mim, do meu tamanho, seria muito difícil fazer uma luta credível. Não usaria nenhuma porque não combina com o meu personagem. Simplesmente por isso, não combina nada a ver com o meu personagem. Sim, Serena Deeb. Não tem nada a ver, vai direto pra uma escola de luta livre. Totalmente diferente. Pergunta muito difícil para responder em 15 segundos. São muitas coisas que tem que mudar. Fãs também. Minha ordem, seja forte e corajoso. Não tenha medo nem desanime, pois eu, o Senhor, estarei com você por onde quer que andares. Josué 1:9. Poderoso. Eu não gosto muito de golpes que soltam na cabeça, porque eu acho que são golpes muito fortes e para mim são fins de luta. Gosto se for usado pro fim de luta, porque para mim não faz sentido você cair de cabeça e continuar lutando. Com a braceta desse tamanho aqui, ó, os trapézios desse tamanho, é tudo fácil para mim. Os dois são fáceis. Sou forte que nem um touro. No Brasil eu tinha bastante problema, porque não tinha nada que servia em mim, eu bati a cabeça no canto do lugar. Aqui é mais fácil porque eu acho bastante coisa do meu tamanho. Então aqui eu não acho ruim, não. No Brasil eu achava ruim. Eu acho que funciona bem pra ele. Pra ele funciona bem, ele é bom, não tenho o que falar. Mas não tem como falar que um estilo é melhor que o outro. A beleza da luta livre tá na diferença de estilos. Ah, amanhã. Você não viu, não? Amanhã? Então, amanhã. Mas no Brasil o que, irmão? Você quer fazer o bagulho, você faz, você dá seus corre, dá seus pulos. Se no Brasil é ruim, você sai do Brasil e faz, se vira, velho. Não vai ficar botando desculpa e coisinha. Pra uns é mais fácil, pra outros é mais difícil, vai lá, velho. Igual eu fazia, eu nunca fiz suicide dive. Uma vez eu pulei em cima de seis caras, mas suicide dive eu nunca fiz. E nome do meu finisher ainda estou pensando. Ainda estamos em produção aí. Bom, é bom.